Vai começar para todo o Brasil, vai longe, vai longe. Vai começar para todo o Brasil o programa do Jacaré, o programa animado, o programa alegre, o programa com as dançarinas que vem chegando por aí. As dançarinas chegando, elas vão chegando para animar o programa. Elas vão dançando e fazendo propaganda na Jequiti. Olha lá, olha lá, olha a loira, aliás, olha a morena, não tem loira, olha lá, olha lá. Daqui a pouquinho, show de calouros, não percam, hein? Tchau, pessoal, daqui a pouquinho voltamos, aguardem. Faz sempre esse número aí. Ai, como eu tô bandida. Tudo bem? Satisfação. Que o prazer vem depois. Prazer, então. Tá te chamando aqui, você quer? Oi! Você quer, meu amigo? Ei, com prazer, ó. Prazer depois, se quiser. Valeu, vai, viu? Dica, você gostou da Valéria Cover? Você curte esse personagem da TV também? Curto, curto, curto sim. Muito bacana, né? Muito, muito demais. E tem no clima de novo, né? Como sempre, sempre entra no clima. E com certeza, aprovadíssima. Beleza. Aprovado. E obrigado, Dica. Eu quero falar com esse rapaz, como é o nome dele? Como é seu nome? Ó, Costa, velho. Jericrilso, cara. Jericrilso, né? Ô Jerigonça, você gostou da apresentação do menino aqui? Da menina, quer dizer. Jerigonça, não, tio. Tio, em primeiro lugar, gostei muito. Logo quando ela entrou, gostei. Porque assim, ela combina na calça com a blusa do tio. É verdade, tá igualzinho. Ficou muito legal. É. Agora sim, ela tem presença de palco, ela é animada. É igual personagem, achei legal mesmo, tá aprovadona. Beleza, então, maravilha. Ô, Diogo, a Valéria Cover do programa do Jacaré foi bem hoje? Foi legal, foi melhor do que quando a Crispina faz esse personagem aí, né? Eu acho que deveria deixar ela no lugar da Crispina. Quem concorda? Quem concorda comigo? Quem concorda comigo? Quem concorda, levanta a mão, levanta a mão. Concordo. Não concordo. A Mari não concordou, Mari? Eu não concordo. Poxa vida. Eu prefiro mais do que a Crispina. Por que você não concordou, Mari? Porque eu sou puxa-saco da Crispina. Ah, você... Sabe por que as meninas não concordaram? Porque ela não fica tentando beijar as meninas, não fica tentando agarrar as meninas. Por isso que as meninas não concordaram, né? Mas a rapaziada aqui em peso tá de acordo. Então, eu acho que deveria substituir a Crispina, na minha opinião. Foi bem, Diogo? Foi legal, tá bom. Então obrigado. Traz um troféu pra Valéria! Traz um troféu, Mari! Aê! Vem cá um pouquinho, Valéria, vem aqui. Valéria, vem cá. Vem cá, dá só o seu endereço no Face, vai. Pode adicionar meu empresário lá, tá? É Vanderlei Diego, ator, tá? Adicione lá que mais tarde tem. Ai, valeu. Falou, obrigado. Vai lá, Valéria. Vamos pro break. Daqui a pouquinho tem mais Jacaré. Solta a batida aí, DJ. É o funk do Jericrilso. Isso, e isso é o funk do Jericrilso. Ele pensa que é parente da celebridade. É o Jericrilso, ele veio pra arrebentar. Jericrilso. Roberto Carlos é meu tio, Silvio Santos é meu parente. E o Neymar, ele é o meu primo. Isso, e isso é o funk do Jericrilso. Tá bom, só pra mim lembrar.